Salve, salve, jovens! Beleza? Com esse logo da Konami, estamos trazendo mais um vídeo extra no canal. Aqueles vídeos que ninguém espera, mas sai sim. E esse aqui é um vídeo de inscrito, sim, é um pedido do nosso amigo Gabriel, que pediu pra gente jogar Yu-Gi-Oh! De PlayStation 1 e dar umas pequenas dicas, mostrar alguns macetes aqui. E vamos fazer isso sim, só que antes, deixa aquele like para fortalecer o canal, se inscreva e compartilhe nossos vídeos. Dessa vez não vou fazer um discurso tão grande, porque é um game diferenciado. Yu-Gi-Oh! Forbidden Memories, ou simplesmente Yu-Gi-Oh! De Play 1, já que meu inglês é uma negação. Esse game aqui é aquela coisa, é um game de estratégia com cartas. Então, provavelmente, aquele cara que curte um game de luta, um game de esporte, um game de ação, de terror, talvez não curta esse tipo de game. Mas peço para vocês, pelo menos, tentarem avaliar o game. E quem sabe um dia vocês podem estar jogando esse game ou outros da franquia, já que a Konami já lançou por celulares e para Steam Yu-Gi-Oh! Duel Links, que é um grande game aí de cartas. Até hoje rola muitos campeonatos. Faz 2 anos que, se não me engano, esse game foi lançado. Já tem mais de 100 milhões de downloads aí. É um game pesado. E o TCG, que é o famoso game de cartas, né? Que até hoje rola por todo mundo. Hoje o game evoluiu de um ponto que tem tantos tipos de invocações que aí hoje eu tô perdido. Mas tá aí, o jogo é muito bom. Eu vou mostrar aqui o inicial desse game aqui. Vou tentar mostrar para vocês como se dá bem logo no início. Lógico que eu tive que ralar um pouquinho, não foi fácil. Eu vou mostrar até para vocês aqui, ó, nas batalhas aqui livres. Eu liberei dois personagens, que é o Simon Muran, que eu joguei 43 vezes com ele. Ganhei uma outra carta. E o importante é aqui, ó, esse Duel Master Key é simplesmente o nosso baralho. Então, com ele vai ensinar o que a gente pode fazer com o nosso baralho. Não vou dar muitos spoilers, não, vou fazer isso lá nas batalhas. Mas é muito importante, porque aqui você aprende o que que você tem na mão. Vamos sair daqui, eu não vou mostrar meu baralho agora, vou entrar na campanha, mostrar os ícones que tem no jogo e vamos tentar fazer uma sequência de batalhas e vitórias aí para ver se a gente não decepciona nosso amigo Gabriel. Vou sair daqui da tela aqui. E aqui seria o mapa do jogo. Cada ícone desse aqui representa um lugar aqui no Egito, já que o jogo se passa inicialmente no Egito antigo, depois passa para o futuro, tudo, mas isso é decorrer da história. E aqui cada ponto aqui, essa torre aqui, eu não lembro o que que faz nessa torre, mas eu vou deixar aqui um pouquinho aqui para mostrar para vocês o design gráfico do jogo. Era bem simples, já que o foco do jogo era as cartas, então não tem muito segredo, não. Eu vou aqui entrar no Duel Ground aqui. E, se não me engano, meu primeiro adversário vai ser a Theia, né? É isso mesmo, a Theia. Eu acho que é Theia nesse. Vamos colocar em duelo. E aqui eu mostro a build do meu baralho. Colocando pra frente, no direcional aqui, eu vou mostrar para vocês como é meu baralho. Apertando Select duas vezes, a gente pode mostrar. Então, o foco do meu baralho é dragões. Essas primeiras quatro cartas são dragões. E como o jogo trabalha com fusões, eu vou explicar para vocês daqui a pouco. Mas fusões é combinar uma ou mais cartas em si para formar uma criatura mais poderosa. Os dragões geralmente combinam com quase qualquer carta, então combina com zumbi, com guerreiro, com pedra, com carta elétrica. Lógico, tem dinossauro, tem máquina, tem besta no baralho também. Essa carta, por exemplo, é uma carta feminina que pode combinar com algumas outras cartas. Então, é importantíssimo você saber cada carta, o que fazer com elas e o que dá para fazer com elas, né? Eu sei que é complicado, eu tô falando aqui, mas vamos tentar fazer isso na prática. Bem, aqui tá aqui minha mão, veio cinco cartas iniciais, a gente saca cinco cartas. Eu poderia já fazer uma fusão aqui, mas primeiramente eu vou começar com uma única carta, vou colocar essa Torik, que é um monstro tipo besta, em campo. E a partir do segundo turno eu começo a fazer umas fusões e mostrar para vocês o que fazer. Se eu der sorte, a Theia vai me atacar e eu já começo bem o jogo. Vamos lá então, vou finalizar o turno. Antes disso, vocês confiram, o layout do game é bem simples, então não é complexo, não tem gráficos bonitos assim em si. E o que que dá para fazer aqui? Vamos fazer aqui um monstrinho mais forte, né? Então, o que que a gente vai fazer aqui? Vamos pegar essa carta, que é um tipo guerreiro, colocar para cima
E vamos pegar esse monstro aqui do tipo pedra, colocando pra cima, apertando o X, elas se unem pra fazer uma criatura mais poderosa. 1300 de ataque. Então, o segredo do game é isso. É saber qual carta se combina com qual carta. Essa é a verdade. Em tese, não fiz uma criatura muito poderosa, esse guerreiro de pedra aqui. 1300 é uma criatura básica. Mas de início de game é muito bom. Lembrando que esse Yu-Gi-Oh! Aqui é muito bom jogando do começo à metade, porque o foco do game é as fusões. E uma outra fusão que eu vou fazer aqui, ó. Pode não parecer, mas essa última carta que eu tô aqui com ela aqui é uma carta de guerreiro. É esse menininho em cima de uma lagartixa. E eu vou combinar ela com essa aranha mecânica e vai nascer um soldado aí muito bom de início também. O Cyber Soldier, né? Isso, Cyber Soldier. Como eu falei pra vocês, o game é muito legal, divertido. Pena que da metade pro final o game se trata só de poder. Então você vai ter que ter muita carta poderosa, muitos equipamentos poderosos. A questão da fusão já fica bem menos existente da metade pro final. Agora esse início é muito divertido porque você vai combinando suas cartas, vai descobrindo. Na época não tinha internet, então você recorria a revistas ou se não na raça mesmo. Nossa, era muito divertido. O que a gente pode fazer aqui? Aqui não tem muita opção. Eu só vou jogar o palhaço zumbi em campo, que já tem um bom ataque. Lá, derrotar a Peia. Esse início é bem fácil, apesar que eu fiquei 2 horas jogando esse game aqui pra poder farmar algumas cartinhas, principalmente as cartas de dragões, que são muito poderosas. Primeira vitória, sem dificuldades, não é pra ter mesmo. E aqui, vocês podem ver que na tela aqui de vitória a gente tirou Rank S, pois não perdemos muitas cartas, não sofremos danos. Ganhamos 5 estrelas e aqui nesse número 24, seria Skull Servant, é a carta que a Deia nos deu. É uma carta fraca, uma carta de zumbi muito fraca, não vai servir muito pra gente. As estrelas servem pra você poder comprar cartas, então você vai jogar um password e essa carta vai ter um custo e você vai ter que pagar pra ter elas, você só pode ter uma cópia de cada carta. E o rank, há dois tipos de rank, o power, que seria de força, e a tech, que seria de técnica. A técnica, cara, eu não vou mostrar, porque uma batalha demora meia hora. Se vocês quiserem, deixem nos comentários que a gente faz uma batalha de técnica e vamos ver o que a gente ganha. Geralmente ganhamos cartas muito poderosas, principalmente nos adversários lá no final do game lá. Vou lutar com esse tio aqui. Vamos lá, duelar lá com ele. Não vou mostrar, não. É uma carta bem fraca que nem vale a pena mostrar. Vamos tentar fazer fusões mais fortes agora. Vamos ver se a mão ajuda também. Tem muito disso. A questão sorte. É, a mão não vem aquelas coisas, né? Mas podemos fazer já um monstro assim de 1500. Pegando um monstro tipo zumbi e fundindo com esse monstro tipo guerreiro. É isso aí, eu acho que o nome dele seria Armadura Vermelha Zumbi, um zumbi da Armadura Vermelha. Tem 1500, já quebra um galho legal aí pra nós. Rapaz, não tá vindo mãos muito boas não, viu? Vamos jogar aqui essa carta aqui que se chama Lobo. Lobo, só isso. Aqui seria uma coisa bem interessante falar, que é as Estrelas Guardiões, cada carta possui 2 estrelas. É importante que com elas você pode ganhar 500 pontos de ataque ou perder 500 pontos de ataque. A carta de... esse símbolo de Júpiter geralmente pertence a monstros tipo besta, planta, e a de Plutão seria mais monstros elétricos. Eu vou deixar aqui o Plutão, mas não vou ganhar nem força, não vou perder. Mas no decorrer das lutas eu mostro pra vocês. Parece complicado jogar, mas não é complicado. Você aprende jogando, é bem simples. Você decora quantos anos eu joguei esse game aqui, até hoje eu lembro das fusões. E aqui dá pra fazer a fusão. Vou fazer a fusão suprema do baralho. Pegar um dragão, um monstro de pedra e um monstro elétrico. Vou fazer um monstro de 2000 e agora fazer um monstro de 2800 pontos de ataque. Esse monstro é o monstro que você vai ter que aprender a fazer pra poder se dar bem nesse game. É o monstro mais poderoso que você consegue fazer com essas fusões assim básicas. Os símbolos também, eu recomendo você deixar o símbolo da lua, pois ganha força extra de monstros de luz que são fortes também.
O nome dessa carta aqui acho que é Dragão Trovão de Duas Cabeças. É uma cartinha bem feia mesmo, mas o poder de ataque dela é muito alto. No próximo turno a gente vence já. E deixa o like aí, se você tá gostando. Pelo menos você, Gabriel, se você estiver gostando. Uma outra dica que eu dou pra vocês aqui é sempre dá uma olhada no monstro, suas características. Tudo bem, se o monstro é um monstro lá, tipo planta, tipo pedra. Mas o que, que ele é? Ele é um guerreiro, além disso, é um guerreiro, é feminino, possui asas, possui... sei lá. Você tem que sempre dar uma olhada, porque esse monstro é um tipo anjo. Mas percebam que é um monstro feminino. Se eu pegar essa carta aqui e fundir ali com a primeira cartinha que parece uma batata ali, o senhor cabeça de batata, é um monstro do tipo pedra. Vai nascer a bruxinha querida aqui, que eu curto pra caramba essa fusão e também é uma das mais fortes de início. A Mystical Sand, ou acho que a Areia Mística, coisa desse tipo. É, temos que aprender a olhar as características, não só os elementos, né, que tem muita questão de elementos, se o monstro é tipo fogo, tipo elétrico, mas o que, que ele é, se ele possui asas, se é um homem, se é uma mulher, se é uma besta, se é um monstro que voa, então, enfim. Temos essa carta de ninja aí, Armed Ninja, mas não é muito boa não, é muito fraca ela, é um tipo guerreiro. Vamos lutar com esse guri agora, vamos lutar aí com ele. Sei que falei pra caramba aí, mas tem que dar explicação, tem que explicar, porque é um jogo que aparentemente, se você querer tentar jogar, muita gente desiste. Mas tomara que esteja sendo um bom guia pra vocês nesse game aqui. Aqui, cara, eu vou tentar fazer o que antigamente, quando era moleque, chamava de Dragão Busão. Ou Metal Dragon. Né? Um dragão mecânico. Vou misturar essa aranha mecânica com essa terceira carta, que é uma carta de dragão. A gente falava que era um dragão busão, que parece um monte de ônibus, assim, um interligado no outro, sabe? Aqueles sanfonados. Aqui em São Paulo tem uns ônibus sanfonados. Né? Então, parece um busão esse dragão. Possui um ataque bom, tipo máquina. Vamos ver. A mão não veio boa, mas acho que dá pra fazer uma coisinha bem aqui. Eu acho que dá. Vou pegar esse e misturar com esse guerreiro. Esse guerreiro aqui se chama algo sobre a chama azul. Como é chama, ele tem fogo no nome. Então, se misturar com um monstro tipo besta, vai nascer o Chama Cerberus. Lembra que eu falei pra vocês, característica dos personagens. Como é um guerreiro e também tem chama no nome, teoricamente ele manipula fogo. Então, tem muito disso no jogo. Às vezes você faz fusões assim, doidas assim. Cara, a mão não tá vindo legal. Então o que, que a gente faz? Já que tem uma carta elétrica na minha mão, o que, que a gente faz? Joga lá essa carta elétrica, lá em cima do nosso dragão. É uma coisa importante de vocês verem, tá vendo? Podemos fazer fusões mesmo com a carta em campo. Aqui a gente vai perder 500 pontos de ataque, mas o monstro é bem fraco. Aquele lance das estrelas guardiões. Ataquei bem rápido, que nem percebi, só vi o movimento ali. Acho que até acaba nesse turno a batalha. A gente vai fazer novamente o nosso guerreiro zumbi aqui. É bom vocês fazerem fusões, porque vocês vão limpando o baralho, vão fazendo novas cartas vir à tona. E é isso aí, mais uma vitória. Esse início de game, provavelmente vocês nunca tiveram dificuldade, eu espero que não, né? Nunca tiveram dificuldade, mas é bem fácil. Dark Shard é uma carta assim, tem um ataque bom, mas não é legal. Geralmente carta de demônio, que é o tipo dessa carta, não se faz fusões bem legais. Eu não conheço muitas cartas de fusões legais de demônio, não. Se vocês conhecerem, deixem nos comentários. Aqui ela. Apertando o triângulo, você pode ver a carta. Tem meio de ataque e meio de defesa, mas a grande questão é que eu não sei fazer fusões com demônios. Ou não aprendi, na verdade, né? Possui ataque bem alto, mas...
Aqui já dá pra fazer uma desgraça já, hein? Dragão com elétrico, elétrico e essa carta de equipamento que é pra dragão. Já dá pra deixar o monstrinho com 3.300 logo de cara. Forte demais. Olha lá, que maravilha. 3.300. É quase que uma vitória garantida, dependendo do que o personagem joga. É, tecnicamente que é a vitória garantida. Aqui, o que a gente pode fazer? Fazer isso aqui. Fazer uma besta guerreira. Besta guerreira, isso não é. Nekogal 2, é isso mesmo. Feminino com uma besta, dá esse monstrinho legal aqui. Dragão bebê, hein? Caramba, essa carta é clássica do Joey. Ah, Mago do Tempo, né? Eu tenho que fazer essa carta. Quem assistiu Yu-Gi-Oh! O desenho sabe que monstro que vai dar o Dragão Milenar. Então, Sound Dragon. Eu acho que é assim que se pronuncia, mas... Eu vou até fazer a animação. Mesmo perdendo pontos de ataque, não interessa, eu vou fazer. Se você atacar com quadrado, tem uma animação de cada carta. E o legal para cada Estrela Guardiã é um tipo de ataque. Quer dizer, se tem 722 cartas, mais ou menos 600 monstros, vamos supor, são 1.200 ataques diferentes. Isso é uma continha que eu fiz aqui, entendeu? Não que tenha 600 monstros. Eu sei que o total de cartas são 720 cartas. E aí, que clássico. Monstrinho tosco, coisa que a gente atacou, né? Nem sei o que é isso, mas... A animação é pobre, sim, mas lembrando que é uma carta de um jogo de 1999, então é um jogo bem antigo, né, pessoal? Se você for ver em consideração. E com isso já vamos vencer a batalha aqui, porque três monstros poderosos em campo. A mão veio super boa. Tá dando tudo certo nesse vídeo aqui. Light D, se eu não me engano, é uma carta de dinossauro. Não é muito boa, não. Até, acho que eu tenho até uma no meu baralho. Cartas de dinossauro dá pra você fundir com cartas de máquina, se eu não me engano. Aí nasce o Cybersauro, se eu não me engano. E essa primeira parte, derrotamos todos os adversários. Vou só passar aqui pra desencargo de consciência. É isso mesmo, voltou pra Teia. Vamos sair daqui desse lugarzinho. Vai ter uma animação agora que é da história do game mesmo. A gente segura o quadrado aqui pra dar uma acelerada nas legendas. Lembrando que esse game também possui mods. Que seria mods? Seriam aqueles games hackeados que a galerinha vai lá e coloca outras cartas, outras fusões. Isso acontece muito em games como o Bomba Pet, né, os futebol de PlayStation 2. E diversos games. Até o próprio Mortal Kombat já teve muitos mods. E Yu-Gi-Oh! Também teve também. Inclusive teve a... Colocaram até as bestas divinas, que é o Obelisco, o Dragão Alado de Ra. Enfim. Tem pra baixar assim, confiram. Mas eu recomendo jogar o clássico. O clássico é que você... dá valor a Konami. Lógico que emulador, gostaria de estar jogando no PlayStation 1 mesmo. Infelizmente não tem esse jogo aqui. Mas é como eu falo pra vocês, se puder jogar o original, joguem sempre o original. A gente vai lutar contra o Joey. Na verdade é o Jono. Como estamos no Egito Antigo, a reencarnação, o antepassado do Joe era Jono, então... E vamos ver o que dá. Ah, dá pra fazer o dragão elétrico logo de cara. Não muito boa. 2.800 na veia aí. E o que eu posso fazer, pessoal? Eu vou fazer o monstro de 1.500. Aquele nosso velho zumbi novamente.
monstro bem fraco de 80, então não vai ser dificuldade não. Lembrando que esse vídeo aqui é só pra dar aquele gostinho de nostalgia, né, no Gabriel, já que ele quer que a gente jogue um pouquinho. Fazer o Cy... chama Cerberus, né? Lembrando pra vocês, eu falei pra vocês aqui, ó. Características da carta, então essa carta é de Steremp, também é de fogo, então nasce essa criatura aqui. Aqui, ó, a estrela ficou vermelha, significa que a gente vai perder 500 pontos de ataque. Símbolos lá da... que eu falei pra vocês no início do vídeo. Porém, essa carta é uma carta fraca, então... não tem problema em atacar. Se você gostar do vídeo, deixa aquele like pra fortalecer. Se você não gostou, deixe nos comentários o porquê você não curtiu esse vídeo aqui, pessoal. E peçam seus games aqui. Pode ser jogo de futebol, de corrida, de ação, de aventura. Um jogo velho, um jogo até novo, um jogo recente. Se a gente tiver... com certeza a gente vai jogar pra vocês. Fazer aqui, ó, o Rei Abóbora, hein? Quem não lembra do Rei Abóbora? Essa carta aqui era do Bones. É do Bones. Mais uma vitória. E vocês verem que o drop de cartas aqui é bem complicado, porque a gente tá jogando aqui já... nem selei isso aí, eu não vou nem ver que carta é essa. Mas não ganhamos cartas boas não, viu? Então significa que temos que jogar muito e muito para poder ganhar cartas boas. Significa que deu muito trabalho fazer esse vídeo, senhor Gabriel. Então, por favor, compartilhe esse vídeo com seus amigos. A gente vai jogar com Seto agora. Seria o Seto Kaiba, mas aqui no Egito Antigo se chama Seto. Que veio. Dá pra fazer o dragão busão. Fazer o dragão busão. Cartinha boa. Lembrando que essas cartas que nós fazemos de fusão, a gente pode ganhar elas também já feitas. Já isso ia ser. Ia economizar mal tempo, né? Não veio coisa boa, não, viu, pessoal? Não veio coisa boa. Vou baixar uma carta aqui. Que é essa. Essa carta mágica aqui, a Geek. A carta muito boa, começamos com ela. Ela destrói todas as cartas do oponente. Né? Muito boa, para poder ganhar um fôlego, né? Caso o inimigo encha de monstros o campo dele. Mas não vou usar ela, não. Aí dá pra fazer uma coisinha aqui, ó. Um monstro mais forte. Cartas de equipamento são muito importantes também, então resolvi começar com o Tesouro do Dragão. É uma carta para dragões. Dá uma zica também de acontecer que alguns dinossauros usem essa carta, mas é específica para dragões. Então, saber usar os equipamentos também é muito importante. Há outros equipamentos muito melhores do que esse, mas de início é um bom equipamento. Cara, a mão tá legal, mas... vou limpar ela aqui, vou tentar fazer alguma coisa aqui. Não vou nem fundir com o monstro, não. Vou fazer isso aqui, porque talvez vai nascer um monstro fraco ali. Vou jogar só essa batalha aqui, pessoal. Acho que deu pro Gabriel relembrar esse game aqui. E você também que já jogou esse game, por favor, deixa nos comentários se você curtiu o vídeo, curtiu de relembrar esse grande clássico aqui da Konami. Vamos fazer a última fusão aqui, vamos fazer o Rei Abóbora aqui para poder terminar aqui a batalha. Vamos finalizar. E é isso aí, pessoal. Vencemos aí o Seto. Que carta que ele vai dar pra nós? Deu uma cartinha boba. E ainda tiramos ranqueada. Perdemos 4 estrelas apenas, viu? Não fomos tão bem nessa batalha. Mas o vídeo foi pra relembrar. Senhor Gabriel, obrigado pelo comentário. Obrigado pelo pedido. E espero que tenha curtido o vídeo aqui. Vou deixar vocês aí com o finalzinho do vídeo. Tá sem edição, fui eu mesmo que fiz as pressas aqui, eu fiquei mais de 2 horas farmando cartas, espero que tenha ajudado alguns de vocês.
E galera, deixa aí nos comentários que próximos games vocês querem ver. Tudo bem então, pessoal? Muito obrigado pela atenção. Valeu, pessoal, e joia!